Boa tarde, diretores e diretora do CIFUSPESP, categoria, guerreiros e guerreiras do Amazonal. Bom, hoje o CIFUSPESP iniciou um trabalho bem metódico e bem didático, bem pragmático, porque nós somos um sindicato que realmente nós queremos as soluções para os problemas dos servidores, né, e para a resolução dos problemas do nosso serviço, do nosso dia a dia. Então, nós fizemos um raio-x do sistema prisional para o governo do estado de São Paulo, né, foi feito uma transição, foi negociado à exaustão, como todos sabem, e não tivemos retorno nem das resoluções dos nossos problemas, né, das nossas condições de trabalho. E cada dia que passa tem se agravado. Bom, nos foi vetado o direito de fiscalizar e visitar as unidades, nos foi vetado, né, o direito ao nosso reajuste. E o sindicato é o protetor da categoria. E nós não vamos retroceder jamais nessa nossa missão. Então, mais uma vez provado que nós não temos conchavo com nenhum governo, né? Negociamos sim a exaustão. Essa corda quase veio para o nosso pescoço, né? Por tentar mostrar que o diálogo sempre é o melhor caminho. Mas esse governo, essa gestão da SAP, não preferiu. Então hoje começamos aí um protocolos, mais de 130 unidades prisionais. É um trabalho aí, agradecer a todos os diretores, aos nossos advogados, nossos parceiros aí que fizeram esse protocolo. Amanhã a gente continua até o final de semana, todas as 182 unidades prisionais estarão com esse protocolo, que é justamente a gente está advertindo todos os dirigentes das unidades prisionais de São Paulo que lá está, sobre função, sobre as nossas condições de trabalho. Então nós teremos informações aí na sexta-feira, vamos fazer uma live aí bem explicativa. E inclusive hoje nós percebemos em algumas unidades prisionais que inclusive falta também informações, conhecimento de legislação. Direito ao protocolo já está previsto no Estatuto do Servidor Público. Lei de acesso à informação já foram feitas, né? Tem uma lei hoje específica. O próprio governo tem um sistema de informações hoje. Então, nenhum dirigente, nenhum secretário, nem um governador do estado se pode negar a dar as informações necessárias. Só que a nossa guerra não é contra nenhum dirigente. Contra nenhum dirigente da SAP. A nossa guerra é contra o governo, a valorização e a proteção, sim, porque hoje mesmo eu recebi um zap de um guerreiro aí que foi, né, foi comunicado porque ele estava em três postos e por conta de um cadeado aberto, né, abriu-se uma apuração preliminar. Ele estava em três postos. Porque quando o Estado vai canetar, não adianta. Não adianta. Então, esse protocolo. Que a gente está fazendo esse documento, sim, nós vamos com ele até o final. Então nós queremos que sim, que os dirigentes nos forneçam as informações, ele fornecendo as informações, o sindicato vai tomar as devidas medidas para proteção e para valorização, para o reconhecimento da categoria. E se assim não fizerem, nós também iremos tomar providências para conseguir judicialmente. Então, por hora, nós não queremos briga com nenhum diretor, ao contrário, os diretores hoje também que estão trabalhando aí, que estão dirigindo as unidades, acabou de ser julgada uma DPF, lá no STF, sobre aquela questão do estado de coisas incondicionais, que é o sistema prisional de São Paulo. E de São Paulo, não, do Brasil. E aí nós vamos demonstrar também para o STF, porque o nosso objetivo é, sim, sempre a proteção da categoria, porque quando você trabalha por dois, por 3, por 10, você está se arriscando. Então, nós queremos que realmente o déficit funcional seja sanado. Hoje, o judiciário já está julgado, então hoje o sindicato pode entrar com ações para conseguir forçar o governo a abrir concurso público. Né? Há 2 meses foi julgado, né? Um tema que foi julgado. Então, nós criamos as resoluções. Então, nesse documento a gente pede uma série de informações das unidades prisionais. Então,
que esse áudio chegue também aos dirigentes das unidades prisionais, que nós possamos, né, que eles possam nos fornecer as informações, que eles possam nos dar acesso ao protocolo. Algumas unidades nós estaremos retornando amanhã, né, porque senão será por força da lei. Né? E aqui nós estamos falando, não é de pessoas, né? Nós somos servidores públicos e, né, cada unidade prisional aí tem até o seu CNPJ, né? Se eu não estou enganado, me corrija se eu estiver errado. Então, os CIFOSPESP sempre, nós estamos sempre nessa toada. Nós vamos lutar sim, sempre para a proteção da categoria, para valorização da categoria. E aí eu quero avisar, né, mais uma vez, que a SAP não é quartel. Se estão recebendo ordens superiores para não deixar o direito ao protocolo, então que essas ordens, né, então que se faça um ofício, que o secretário da SAP faça um ofício, ou se algum superior está dando essa ordem, que se faça um ofício assumindo então essa responsabilidade, porque lei, tá, o protocolo, nossa, é tão ofensivo que até o advogado do preso, até o familiar do preso, todo mundo tem, até o cidadão comum tem acesso ao protocolo e pedir informações para qualquer órgão público, não é só a SAP. Então, espero que sim, que amanhã, até o final de semana, a gente possa concluir esse nosso trabalho, que sim, ele vai ter resultado. Né? Como eu disse, se o CIFOSPESP, a gente chamou a Operação Legalidade, a gente está nessa toada, esse documento também é para proteger todos os servidores também da unidade, inclusive aqueles que estão desviados de função, porque nós estamos sim cobrando aí também dos dirigentes, né, que se resolva a questão do desvio de função, porque todos têm que saber que o desvio de função também tem que estar ciente, porque o que nós estamos fazendo é uma ciência, pedido de informações do que está acontecendo no sistema prisional. Então, nós tentamos sim via diálogo e estamos sim ainda aberto ao diálogo. Estamos aberto ao diálogo, né? Assim, se o governo estiver a fim de dialogar conosco, se o governo estiver a fim de, inclusive, e não é dialogar, é dialogar com resoluções, porque eu também não quero mais em reuniões, né, para marcar outra reunião, para marcar outra reunião, porque já foi feito várias reuniões. Quantas reuniões? A gente quer a resolução. Tá lá, tá tudo mastigado pro governo, tudo que eles podem fazer. Né? O pessoal anda me perguntando de várias coisas, ah, bônus, ah, não sei o quê. Pessoal, onde eu tinha que dialogar, eu dialoguei, né? Se fosse péssimo, dialogou. Aí incluí com outros sindicatos, todos viram aí que tinha uns quatro sindicatos nas reuniões. E, na verdade, o que foi feito até agora? Então, ou se fosse péssimo, está tomando, está fazendo o possível e faremos até o impossível na defesa dos direitos de todos os trabalhadores do sistema prisional. E o que nós esperamos é que também que todos os trabalhadores do sistema prisional estejam também convencidos desse trabalho que nós estamos desenvolvendo em prol da defesa dos direitos. Então, desculpe o áudio longo, mas é explicativo. Então, sexta-feira nós vamos fazer uma live com os diretores sindicatos, os advogados, para explicar essas ações. Eu sei que, né, para quem está recebendo esses ofícios aí, os dirigentes estão ficando meio assustados, porque é o que eu digo sempre, né, que eu estou percebendo que todo mundo acostumou tanto a trabalhar com o jeitinho brasileiro, né, de não, vamos fazer assim mesmo. Pô, a pandemia evidenciou isso. Mesmo com um déficit funcional imenso, as unidades estavam funcionando. E aí o déficit funcional está aumentando, diminuíram o módulo padrão das unidades. Lembro sempre, no Belém 2, entramos em 240 servidores lá no Belém 2. Hoje um CDP está com 130 no módulo padrão, 9 ASP, né, diminuíram drasticamente, para tentar forçar a diminuir o déficit funcional. Mesmo assim, o déficit funcional da SAP só aumenta. Daqui uns dias teremos aí o tema 1019, como estou dizendo sempre. Então, guerreiros, é hora, né, tá? Como eu disse, se fosse péssimo, nós vamos agir. Nós, não é, tá? Tem 23 anos no sistema prisional, nós temos aqui vários antigos no sindicato também, pessoal também mais novo aqui, médio. Então, nossa diretoria, o sindicato está fazendo o papel dele. E vamos fazer isso aí. Aí tá, enquanto nós tiver a nossa gestão aqui, até abril de 2025, nós vamos fazer o possível, o impossível, para que, primeiramente, que nós sejamos respeitados. Que o governo, os governos respeitem a categoria.
E dentro desse respeito, que possa vir o reconhecimento, a valorização, que possa realmente mudar realmente, inclusive, o trato com os servidores, né? O trato com os servidores. Que a gente percebe indo nas unidades que aí tá, existe muita reclamação, existe muita coisa acontecendo ainda e não mudou. Né? Isso foi a palavra dada, minha palavra dita na última reunião lá no dia 16 de agosto na Casa Civil. Né? Então, fica aí o recado, né? Vamos trabalhar, aí tá, vamos acabar esses protocolos, vamos fazer valer o direito de cada servidor, inclusive a proteção aí, né? Porque como está desempenhando várias funções, assumindo vários postos, assumindo lugares que não era para assumir, então nós queremos sim que isso acabe. E queremos sim que venha a Polícia Penal, a regulamentação, que venha, tá, que se deixe funcional seja suprido, que a nossa valorização, né, salarial, que esse 6% não cobre nossas perdas de 69%. Que nós tivemos ao longo dos últimos anos. Queremos que. E realmente continuar fazendo, mesmo com tudo que eu falei aqui, de que está acontecendo no sistema funcional, faltando servidor, tudo hoje, os plantões, mais uma vez fechou, graças à coragem, graças à competência da categoria, que está trabalhando por um, por três, por 10. Fechou mais um plantão sem nenhuma novidade. Então, sexta-feira a gente vai explicar certinho, se eu fiz um momento de colocar nas nossas redes, para que vocês todos possam entender e sim, colaborar com a gente também. Mais uma vez, não aceite qualquer função que não seja a sua, na qual você fez um concurso público. Não aceitem ordens vinda por WhatsApp, ordens que não estejam coerentes com as suas atribuições. Todo mundo sabe, ordem ilegal não se cumpre. Boa noite para todos. O áudio tá longo, mas o assunto é sério. E se fosse PESP, é isso. É luta. Nossa vida é luta. E se fosse PESP, não se furta a realmente vestir a camisa, dar a cara a tapa, né? Para que possamos sim ser respeitados e valorizados. Boa noite para todos e todas.